Demolidor não adianta nada. Quando meter uma bala na cabeça, é fogo. A gente não pode fazer nada, a gente avacalha. Avacalha e se esculhamba.
pode não ouvir ainda. O mundo pode não ouvir ainda. Mas nós estamos aqui. Todos os cantos. Sempre estivemos. Na quebrada, no centro. No parque, no palco. No palco, na pista. Na roça, na toca. Na toca. A cidade nos ouve. Percebe as nossas marcas. Nossos traços, nossos passos. E a gente sente o que a cidade sente. A gente tem sentimento do mundo. Do mundo aqui da gente. Pra dançar nossa música, pra cantar nossa história. Pra declamar quem somos. E projetar nossa identidade. Pra poder chamar de povo. Juntar o velho e o novo. Cultura. Cultura. É por aí, viu? Isso mesmo. Isso mesmo. O mundo vai nos ouvir. Vão nos topar de frente. Estamos aquecidos, preparados. Chegou a hora. A hora é agora. De soltar pro mundo a voz que vem da gente. Vozes da cultura. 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 Bom fim de tarde, bom começo de noite para você que está com mais uma edição desse programa. A gente vai participar de uma oficina de colagem com o Igor. Igor Gonçalves. Bom, vou começar apresentando o Igor. Ele é graduando em psicologia pela Unesp de Assis e é artista em formação, autodidata, e conheceu a colagem numa mediação de encontros que realizava na penitenciária de Assis, com pessoas que estavam privadas de liberdade. Desde então, realiza experimentações com a técnica. Criou recentemente uma série abstrata em mosaicos, objetivando explorar texturas e cores com as sobras de imagens recortadas com a temática da pandemia. Bom, seja bem-vindo, Igor. Olá, Ana, tudo bem? Boa noite para todo mundo que está assistindo. Obrigado Seja pela apresentação. Eu quem agradeço a oportunidade, a Secretaria de Cultura. Muito bom, muito bom. Bom, devidamente apresentado, eu queria pedir para você compartilhar também o nome do seu Instagram, das colagens, para a gente poder mostrar aqui para as pessoas que a gente já faz essa abertura falando que você fez um conjunto aí, né, de colagens. Meu Instagram, então, profissional, é o @colage. Eu estou publicando lá desde que eu comecei, né, a trabalhar com a colagem, faz mais ou menos um ano e meio. E eu também tenho site, para quem se interessar em adquirir colagens, né? No momento lá estão as colagens digitais, que é www.conlage.com.br. E, enfim, eu divulgo toda a minha atuação profissional pelo Instagram, de fato. É a minha rede principal, né? Uhum. Beleza. Bom, Igor, você aí que está assistindo a gente de casa, segue o Igor aí no Instagram, acompanha as artes dele. Lembrando também, você que está assistindo aqui, dá um like aqui no nosso vídeo, comenta aí o que você está achando. E também lembra de compartilhar, vai que tem alguma amiga, algum amigo seu que está afim aí de aprender a colagem e tem a chance aí de adentrar esse mundo. Igor, explica pra gente um pouquinho como que vai funcionar aqui a sua oficina dessa semana. Certo. Bom, gente, eu preparei ela pensando, né, são 2 dias de oficina, e nesse primeiro dia eu pensei em apresentar um pouquinho da história da colagem, para que a gente fique contextualizado, enfim, conhecer um pouquinho da história dessa arte, também coloquei um pouquinho do trabalho de artistas, né, que trabalharam com a fotomontagem, precursores da fotomontagem, que são brasileiros e brasileiras. E depois desse momento, né, que foi um vídeo preparado, uma apresentação, eu pensei em voltar e apresentar um pouco dos materiais
porque como é colagem, né, manual, analógica, eu acho que é interessante fazer alguns apontamentos para que serve cada coisa, como que a gente pode melhorar. E após esse período de apresentação dos materiais, eu pensei também em fazer um exercício com vocês. Então, vocês que estão aí em casa assistindo, podem pegar tesoura, cola, um papel e bora colar. Eu pensei nesse exercício, um exercício primeiro bem simples, assim, bem intuitivo. Então, a gente vai recortar algumas figuras, pouquíssimas, umas de 2 a 4 figuras, e tentar fazer uma composição com elas. Então, juntá-las de alguma maneira, seja combinando linhas, combinando cores, combinando as texturas. E para esse primeiro encontro, eu pensei que é isso. No segundo encontro, então, aí a parte prática vai ficar em evidência. Então, a gente vai fazer outros exercícios práticos, então também seria bom que vocês preparassem os materiais de vocês. E um exercício que propõe um pouquinho de um entrelaçamento entre a filosofia e a arte. Então, pensei em ler para vocês um trechinho de filosofia, a gente discutir um pouco e tentar fazer uma colagem temática com esse exercício. Depois, eu também trabalho com colagens geométricas, que eu vou apresentar um pouquinho para vocês, mas aí eu vou finalizar o segundo encontro falando dessa possibilidade técnica da colagem. Então, não só uma possibilidade que trabalha mais com as questões exatas, né, que a gente vai medir e recortar certinho, e enfim. Eu acho que eu preparei dessa maneira porque, no primeiro, a gente pode ver um pouquinho mais de teoria, discutir um pouquinho mais sobre a história, e aí, no segundo, a gente, de fato, põe a mão na massa, né? Faz alguns exercícios conjuntos. Show de bola, Igor. Então, bom, a gente vai seguindo para a primeira parte da sua oficina, né, de hoje, que vai ser um vídeo. E aí, você que está aqui assistindo a gente, lembrar, se você tiver alguma dúvida, alguma questão que você gostaria de compartilhar, lembrando que esse é um espaço escola de artes, né? Então, vamos lançar as perguntas aí e trazer um pouco de interação para esse meio aqui dessas redes complexas da internet. Vamos Bora lá, perguntar daqui a pouco também. Daqui a pouco a gente volta para interagir um pouquinho mais. Vamos ver o vídeo do Igor. Obrigado. Olá, gente, tudo bem? Meu nome é Igor e eu vou apresentar para vocês um pouquinho agora sobre a história da colagem. Vou apresentar de maneira bem breve, bem introdutória, mas eu acho que é importante para a gente conhecer um pouquinho sobre essa arte que está ascendente no cenário contemporâneo. Coloquei uma frase aqui que é: não é a cola que faz a colagem. Uma frase bem conhecida do Max Ernst, porque a gente vai ver um pouquinho ao longo dessa história o que, que ele quer dizer com isso, né? Essa apresentação ela foi feita para a Oficina de Colagem Analógica, para a Secretaria de Cultura do município de Assis. Então, vamos continuar. A colagem, então, ela é um processo de poesia plástica, onde você escolhe imagens, realiza recortes nessas imagens e une esses elementos entre si. Então, você descola uma imagem do seu contexto original, você recorta de uma nova forma uma imagem elegida e você dá outros significados para essa junção de imagens na composição final, mantendo ou não as significações que a imagem trazia do contexto anterior. É importante falar que ela é um processo, então, que não está somente nas artes plásticas, mas também pode ser realizada na música, no cinema, no teatro e em outras diversas manifestações da arte contemporânea. Mas diante de tudo isso, então, nos fica a questão: quando é que a colagem nasceu? A colagem, ela tem relatos, registros, desde o século XII. Nos manuscritos japoneses,
Mas ela realmente passou a ser considerada como arte a partir do cubismo. Então nós temos aqui Pablo Picasso e o Georges Braque, que foram quem começaram a realizar as primeiras experimentações com a técnica. Naquele momento, eles ainda não queriam exatamente mudar o significado das imagens, mas foram quem começaram a colocar tecidos e outros elementos colados na tela. O cubismo, então, ele foi um movimento artístico, né, surgido no início do século XX, nas artes plásticas, mas se expandiu para literatura, poesia, e eles começaram a tratar as formas da natureza por meio das figuras geométricas, rompendo assim com o conceito de perspectiva. Vocês vão ver que eles muitas vezes tratavam uma figura, uma imagem, de diversos ângulos diferentes e colocavam isso na tela. O cubismo, então, ele é dividido em duas fases, né? O cubismo analítico e o cubismo sintético. Então, o cubismo analítico, nesse período, né, os artistas eles estavam se preocupando com isso que eu falei, da decomposição das imagens em vários planos para colocar todos os planos na tela. Então, tinham o uso forte de monocromatismo e também essa decomposição de objetivo que fizesse com que se analisasse a pintura em decomposição e só a partir da sua decomposição entendesse, e é aí que, por exemplo, depois também vai resultar o minimalismo, entendesse o que é essencial e como todos esses ângulos, né, poderiam compor a tela. Então, constituem-se assim uma figura em três dimensões. E é por isso que se chamou, então, uma espécie de pintura escultórica. Já no cubismo sintético, que foi quando os artistas começaram a utilizar a colagem, eles estavam recompondo os objetos novamente, então deixando-os mais reconhecíveis na tela. E aí é que se surgiu a expressão papers collés, ou papéis colados, né? Que são justamente as experimentações de papéis na tela. E assim como outros objetos, como por exemplo, eles começaram a colocar recortes de jornais, cartas de baralho, propagandas, pedaços de madeira, entre outros. Com isso, então, buscavam, além do sentido visual da tela, explorar os sentidos táteis, as possibilidades táteis que a pintura ou essa nova arte teria. Aqui nós vemos, então, o que é considerado a primeira colagem, Fruteiro e Copo, do Georges Braque. Então, foi feita com carvão, papel de parede, guache, papel e cartão. Está no Metropolitan Museum dos Estados Unidos e mede 62 por 45 centímetros aproximadamente. Nós vemos aí a utilização de letras já na telas e papéis colados, papel de parede, no caso. Temos aqui também o copo e garrafa de Suzy, do Picasso, que ele fez através de carvão, colagem e guache sobre cartão. Essa obra mede 64 por 50 centímetros. E aqui nós vemos o primeiro uso de um elemento do mundo externo, digamos assim, que são as garrafas Suzy, né? Um aperitivo francês, e que era muito, muito visto na paisagem urbana da época. Então o Picasso foi lá, recortou esse elemento e trouxe ele para a obra de arte, assim como pedaços aí de jornais, né, de livros, compondo o fundo, por exemplo. Então essas duas foram as primeiras colagens da história da arte, consideradas, né? Agora nós vamos falar um pouquinho sobre um artista francês que é considerado, junto com Picasso e com Duchamp, um dos três artistas mais influentes do século XX, que também fazia colagens, começou a fazer a partir dos anos 40, com papéis coloridos.
Então, o que que ele fazia? Ele pintava os papéis de guache e recortava eles nas cores puras. Então, nesse momento, ele abdicou do desenho e começou a desenhar. Essa é uma frase famosa dele. Ele começou a desenhar somente com a tesoura, somente com um recorte. Mas, ao mesmo tempo, ele não queria criar uma conexão com o mundo exterior, como foi o caso do Picasso na tela anterior, e nem adicionar a tridimensionalidade às telas, mas sim explorar as possibilidades das cores, principalmente. Aqui nós vemos, então, uma das obras do Matisse, Henri Matisse, Ícaro, que é o guache, né, sobre o papel cortado. Ele tem um estilo bem, bem específico, né? Bem característico. Uma outra obra dele é o Nu Azul. Essa, no caso, é o Nu Azul 2, né? Nu Azul 2. Também feito baseado na mesma técnica e montado na tela de pintura. Essa obra é uma obra bastante grande, né? Ela mede 116 por 88 centímetros. E uma terceira obra é A Tristeza do Rei, também feita com a mesma técnica e também montada na tela de pintura. Essa, então, né, tem quase 3 por 4 metros de dimensão, realizando, então, os cortes no papel. Ele não desenhava com lápis, não desenhava com cartão para fazer, né, os moldes, enfim, o violão, para fazer as representações que ele queria na tela. Artista muito importante também para a colagem. Depois nós temos então o dadaísmo, que foi um outro movimento artístico, né? Pode ser considerado um contramovimento, porque ele pretendia a anti-arte. Surgiu então durante a Primeira Guerra Mundial, na Suíça, e pretendia, então, libertar a arte dos academicismos e de todas as outras escolas criadas até então. Tem o Tristan Tzara como principais idealizadores. E eles tinham, né, eles pregavam o abandono da pintura a óleo e de qualquer outra exigência estética. E dessa forma, a colagem, então, era uma possibilidade técnica que se sobressaía. Temos uma representante importantíssima, uma das artistas de colagem mais importantes do século XX, que foi do movimento dadaísta, que é a Anna Rock. Ela é precursora das fotomontagens. Nas suas obras, então, ela enfatizava esse mundo fragmentado, né, pelas guerras, pelas crises econômicas que estavam acontecendo no momento, e também trabalhava a questão da mulher. Ela fazia uma justaposição entre a mulher colonial, a mulher alemã moderna, e desafiava, assim, as representações culturais das mulheres, levantando, então, questões como a sexualidade e os papéis de gênero na sociedade. Temos aqui, então, uma das suas obras, cortada com a faca de cozinha Dada, através da barriga de cerveja da última época cultural da Alemanha de Weimar. Não encontrei exatamente o ano ou as dimensões da obra, mas nós já vemos presente as palavras Dada, uso de vários elementos, várias imagens, sobretudo, né, peças mecânicas, engrenagens, que evidenciavam, assim, a revolução industrial que estava acontecendo na época. Temos outra das suas obras, The Beautiful Girl, da Anna Rock também, colagem de diversos papéis, revistas e jornais. Vemos aqui, então, a repetição de um mesmo motivo, né, de um mesmo tema, o símbolo da BMW, ao mesmo tempo que um pneu. Ela mescla aqui, então, para falar sobre a mulher moderna, questões que são tidas como tipicamente do homem, né, e também da cultura de massas, enfim, da cultura popular, como símbolos da BMW, e aí uma representação da figura feminina. Então ela está justamente jogando, né, com essa mescla para tentar criticar, enfim, tentar falar um pouquinho
sobre essa contradição da mulher moderna com a mulher colonial. E temos aqui um autorretrato que ela realizou também. Não encontrei o ano também, ou as dimensões, mas só para ficar a título de exposição. E depois temos o que se chamou o MERS, Movimento de um Homem Só. Então, um artista chamado Kurt Schwitters criou esse conceito baseado nos princípios da colagem e estendeu a toda a sua obra também. Então, sendo precursor daquilo que a gente falou no início, do que o Max Ernst denominou como collage. De certa maneira, né, o MERS é uma extensão do dadaísmo, também tendo como pano de fundo a Primeira Guerra Mundial. Então, uma sociedade necessitando de uma reestruturação, e o artista, então, criou objetos de arte, obras de arte, com os dejetos, restos, os lixos, digamos assim, da sociedade industrial, visando reestruturá-los esteticamente. É um pouquinho isso que a colagem faz, ela lida com aquilo que é descartado, com aquilo que não seria usado, e dá um sentido estético a essas imagens ou objetos. Então, ele foi um poeta, artista plástico, pintor e escultor alemão, e conhecido principalmente pelas suas colagens, e sobretudo também por ter inventado a arte de instalações. Ele criou a Casa Merz, que era uma instalação que ocupava toda a casa do artista, com malas, com roupas presas, né, através dos arames. E ele dizia que a arte estava em tudo, até mesmo no comércio, evidenciando de novo a questão da cultura de massa, dos objetos de massa entrando como obra de arte. Aqui vemos uma de suas obras, Cherry Picture, colagem de papéis coloridos, tecidos, etiquetas impressas e fotos, pedaços de madeiras e guache sobre fundo de papelão, no Museu de Arte Moderna de Nova York. E outra obra, que é a Santa Claus. Então, colagem de materiais diversos também no Museu de Arte de Nova York. A gente pode observar papelões, de novo a presença da letra também. Enfim, aquilo que aparenta ser jornais ou cartas. Então, chegando assim ao surrealismo. Então, o surrealismo junto com o dadaísmo, de certa forma, sempre caminharam juntos. Também um movimento artístico fundado na primeira metade do século XX. Manifesto Surrealista, então, foi escrito por André Breton em 1924. Então, os princípios do surrealismo estão presentes, não na negação da realidade, mas sim tendo essa realidade compartilhada como mais uma possibilidade, mais uma modalidade do visível. Então, colocando com o mesmo status essa realidade que a gente compartilha com a realidade dos sonhos, dos delírios, da imaginação. Também tomavam como base a teoria do Freud, porém não com o objetivo de curar, admitiam a existência do inconsciente, mas sim eles pretendiam libertar, digamos assim, a mente, possibilitar a criação de obras autênticas, né, através do inconsciente. Então, pintavam sonhos, enfim, dentre outras manifestações. Temos então aqui o pintor alemão, chegamos a ele, naturalizado norte-americano, que fez parte do movimento surrealista, porém ele obteve resultados diferentes dos papéis colados, digamos assim, do Picasso, do Braque e de outras colagens, né, reconhecidas pelo modernismo. Então ele cria um conceito específico, né, um modo de ver a colagem, que para ele é denominado, ele denomina assim de colagem, a exploração do encontro casual de duas realidades distintas sobre um plano não conveniente. É importante dizer que a colagem, nessa perspectiva, ela teve influências, desdobramentos na pintura também. Então, vários artistas como Salvador Dalí, René Magritte, eles se utilizavam
daquilo que a colagem trouxe na tela, não necessariamente colando um papel. Temos então aqui uma das obras dele, Suíça, o local de nascimento do Dadá. Outra obra, então, que é As Meninas, a Morte e o Diabo. Ela foi elaborada com guache, aquarela, lápis e colagem de papel sobre papel. Chegamos, então, ao movimento da pop art, que ocorreu mais ou menos de 1950 até 70 nos Estados Unidos e no Reino Unido, e se caracteriza pela reprodução dos temas relacionados ao consumo, à produção industrial. Tinham também como característica a repetição de um mesmo tema ou de uma mesma imagem. É, para dizer sobre a reprodutibilidade daquele produto, daquele meio de comunicação de massa, e se utilizava de elementos da música, televisão, tudo que fosse e se conectasse com a cultura de massa. Mas não deve ser entendido como um movimento artístico da cultura popular, mas sim como uma interpretação, através das obras criadas, desses fenômenos de massa. E também, dessa maneira, então, visava fazer uma crítica social a isso. Agora nós vamos ver um artista importante para a colagem também, que foi um pintor e artista de colagem britânico, designer da capa do álbum White Album, dos Beatles, e é um dos mais conhecidos artistas da pop art, junto com Andy Warhol. E a sua obra, o que torna as casas de hoje tão diferentes, tão atraentes, é considerada como uma das primeiras obras da pop art. E a gente está falando aqui do Richard Hamilton. Vou mostrar para vocês agora a obra mencionada. Ela é essa daqui, uma das colagens mais conhecidas no mundo, de 1956. Traz elementos da cultura de massa, do corpo idealizado, digamos assim. Podemos ver um rádio, né, abaixo na obra. Enfim, uma das colagens mais conhecidas. Mas a pergunta que fica é, e a colagem brasileira? Será que há artistas brasileiros que fazem colagens? Se a gente realizar uma pesquisa um pouco mais aprofundada, teremos alguns nomes, dentre os quais se destacam Atos Bulcão, Teresa D'Amico ou D'Amico, Jorge de Lima e Carlos Clear. E vamos ver um pouquinho deles. Escultora, desenhista e pintora brasileira. Então, a sua obra é associada a termos como realismo fantástico, arte mágica, realismo mágico. Então, ela trabalha com diversos elementos, como penas, sementes, espinhas de peixe, e realiza assemblagens. O que, que seria? Colar esses elementos na obra de arte. E retrata também os orixás e busca no folclore a fonte de inspiração para o seu trabalho. A Teresa D'Amico, ou D'Amico. Aqui uma das suas obras, Semeador. Ela usou sementes, concha, cerâmica, ossos e guache sobre cartão. Outra obra aqui, composição. Se utiliza de espinhas de peixe, conchas, sementes e guache também. Está no Museu de Arte Contemporânea da USP. E temos também pintor, escultor, desenhista e artista brasileiro. Trabalhou junto com Oscar Niemeyer na construção de Brasília, e é sobretudo conhecido pelas suas padronagens nos azulejos. E a sua obra de ateliê vem sendo conhecida recentemente, por exemplo, as suas fotomontagens. Nós vamos ver algumas também. Aqui uma de suas fotomontagens, que se chama A Invasão dos Marcianos, foi impressa em papel fotográfico, e está no Museu de Arte Moderna, que contém um acervo de fotomontagens montagens do artista. Outra que nós podemos ver aqui é A Prisioneira, de 52, Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro também. Precursores da colagem brasileira, então. Bom,
E a colagem contemporânea? A colagem contemporânea, então, ela reúne todos esses movimentos modernistas, influência dessas vanguardas europeias e, ao mesmo tempo, que incorpora elementos da sociedade da informação, como, por exemplo, a utilização do Photoshop para realizar colagens digitais, a utilização do scanner também para criar novas imagens, as colagens animadas através da videoarte e até mesmo, recentemente, a exploração da realidade aumentada, filtros no Instagram que trabalham com isso, enfim, então ela incorpora esses movimentos também e essas técnicas, essas ferramentas na técnica da colagem. Então, de certa maneira, a colagem contemporânea ela explora tanto o passado, as técnicas do passado, as ferramentas do passado, criando então entrelaçamentos com o presente e as tecnologias, que seriam o futuro, né? Estão presentes, mas serão cada vez mais utilizadas na arte em geral. Eu acho que é isso, gente. Muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. Falei de maneira bem breve, bem rápida, só para a gente poder ter um panorama geral e para vocês pesquisarem também. Muito obrigado, gente. Muito bom, Igor. Adorei essa parte histórica que você trouxe, as referências brasileiras, né? Isso é bem interessante, assim. E como que essa técnica da colagem, ela traz essa brincadeira com contextos, né? Mas pode falar, você ia falar alguma coisa? Não, eu ia falar que eu acho que, por exemplo, a gente acha muito sobre a história da colagem, né, nas vanguardas europeias. Só que quando eu comecei a pesquisar, a procurar, eu falei, pô, mas na contemporaneidade, né, a gente vê muitos artistas fazendo colagem, vê, enfim, os Instagrams bombando, né, tá presente em clipes e tal, só que eu pensei, bom, né, será que ninguém antes fez isso aqui no Brasil? E aí eu achei esses artistas. Enfim, eu acho que é muito importante também, porque tem várias iniciativas de colagistas, né, latino-americanos que também, no presente, estão fazendo, digamos assim, o mesmo resgate histórico. Tem um grupo no Chile, um grupo de colagem, que ele está trabalhando com esse resgate histórico das colagens que foram também perdidas durante a ditadura. Então, se produzia muita arte e muitas colagens também, só que, enfim, isso se perdeu, né? E eles estão tentando retomar. Eu também acho que é muito importante por isso, né? A gente mostrar também que aqui também existe. Nossa, que legal! Eu acho muito bom você trazer essas referências para mostrar que nós estamos produzindo aqui, né? A arte também aqui no nosso contexto, né? Latino-americano. Batizado ainda desse jeito, mas é muito importante trazer essas referências que são nossas e como que essa galera tá fazendo. Muito legal. Sim, eu só queria indicar também, para quem quiser saber mais, etc., eu tô com um livro aqui, que eu peguei emprestado da biblioteca da Unesp, na verdade, mas chama La História del Collage. E é um livro de um autor alemão, isso, que é do cubismo à atualidade. E aí ele vai contar um pouquinho, né, sobre a história da colagem e também tem várias imagens, né, com as obras, enfim. E ele vai fazer esse resgate histórico também. Então, para quem está estudando aí, para quem quer conhecer um pouquinho mais, esse livro é referência, é muito importante. Queria deixar de indicação também. Ah, isso é muito bom. Legal. Depois, quando a gente for editar o vídeo aqui, dá pra gente colocar o nome. Ah, beleza. Bom, Igor, como que a gente vai fazer agora?
qual que é a nossa programação. Bom, agora então eu vou mostrar um pouquinho para vocês das ferramentas. É, eu acho que para fazer colagem, na verdade, a gente só precisa de papel e cola. Às vezes nem da tesoura, porque você pode rasgar o papel da forma que você quer. Mas, ao mesmo tempo, enfim, existem várias ferramentas que auxiliam, né? Fazem também uma arte, uma obra ter mais qualidade. Então eu vou falar um pouquinho sobre as diversas coisas que eu já utilizei para mostrar para vocês. Eu só vou trazer um pouquinho a câmera aqui para ficar melhor. Aí, acho que tá dando para ver, né? É, bom, primeiro então de tudo, eu acho que eu queria mostrar para vocês as tesouras. É, a tesoura, aqui eu tenho quatro tipos diferentes, quatro tamanhos diferentes, né? Então, para uns recortes, tem gente que gosta mais de recortar com uma tesoura maior. Eu, particularmente, prefiro essa daqui de ponta fina, digamos assim. E... É, também utilizo bastante para os detalhes é a tesourinha que ela é também de costura. Essa tesourinha quem me deu foi a minha avó, inclusive, que costura. E, bom, depois dessa gama de tesouras, uma coisa que eu utilizo bastante também, mas enfim, que pode ser dispensável, são os estiletes. Eu tenho aqui um estilete normal de tamanho médio, né? Ele deve ter, acho que, 10, 12 centímetros. E eu também trabalho com estiletes de precisão. Então, se vocês derem uma buscada no Google aí, né, coloque estilete de precisão. Esse é um joguinho, né, que eu comprei. Vem 12 lâminas de tamanhos diferentes, né? E também vem os cabos para você colocar. E ele é bom para justamente fazer também os pequenos recortes que você vai precisar na imagem, quando você quer fazer com mais detalhes e tal. Bom, eu também já utilizei, agora falando um pouquinho das colas, né? Essa cola branca, normal, né? Cascorés, e eu uso a cola bastão também. É, geralmente, a cola bastão, se você quer utilizar ela não dura muito tempo a cola. Às vezes, obras que são realizadas com mais de um ano já tem, né? A obra, ela começa a soltar um pouquinho, mas hoje eu vou utilizar ela. E, então, por isso a gente usa cola branca também, porque ela tem um maior poder de aderência e também de durabilidade. Só que, se você quer realmente fazer, por exemplo, uma colagem que seja uma obra de arte, você deveria, na verdade, comprar uma cola que ela chama de cola acid free, né? Ela é livre de ácidos, porque aí ela também tem uma durabilidade muito maior e não corrói o papel com o tempo. Aí aqui eu tenho um verniz que eu sempre utilizo para dar o acabamento, né, depois da colagem realizada. E também existem os materiais, como, por exemplo, o compasso para você fazer círculos, né, se você for cortar circularmente, a régua que eu utilizo bastante para as colagens geométricas, então para marcar e recortar, e também já utilizei esse caderno quadriculado. Então ele é um caderno quadriculado normal, né, que tem quadrados de 1 por 1 centímetro, que, como vocês vão ver, por exemplo, nessa obra aqui, eu utilizei para fazer uma mescla, né? Cortei uma imagem em vários quadradinhos, aqui tem mais de 300, e eu utilizei esse papel para auxiliar nos cortes, e depois para remontar, né? Fazendo uma composição diferente, trabalhando pixelado. Bom, a cola legal também, quando... a cola, quando você vai utilizar, é bom você utilizar também um pincel, né? Você mistura um pouquinho a cola branca normal com um pouquinho de água para dissolvê-la, e aí você pega o pincel, passa, e para passar no papel.
para suporte, ou seja, onde as colagens vão ser de fato coladas, eu utilizo um papel de gramatura mais alta. Esse daqui tem 180, mais ou menos de 180 a 200 de gramatura, que ele é um papel que tem mais durabilidade, mais grosso, você consegue colocar ele num quadro, né? Fica melhor. Então, não usar papéis, por exemplo, de gramatura, né? Que no caso é a grossura do papel, gramatura baixa. Eu sempre utilizo blocos de desenho mesmo, né? Que são utilizados para arquitetura também, enfim. E também, para fazer as colagens geométricas, eu utilizo bastante também esse bloco milimetrado. Então, ele é uma folha de papel, né, que tem... Bom, é que eu acho que não vai dar pra ver, mas ele tem quadradinhos de 1 milímetro. Então, eu já cheguei a fazer artes que eu recorto o quadrado de até 3 milímetros, cada quadradinho. Então, eu utilizo o bloco milimetrado para me auxiliar e também... Caiu aqui. E também a pinça. Então, quando eu vou pegar pedaços muito pequenos, né, enfim, imagens muito pequenas, ou quando eu recorto elas, eu utilizo a pinça para pegar. Eu acho que auxilia bastante. Bom, eu acho que de maneira bem rapidinha, só para apresentar mesmo. Ah, e também utilizo esse daqui, que também foi minha avó que me deu. Esse é um gabarito, né? Gabarito circular. Se utiliza muito em corte e costura também. Então, quando eu vou fazer, cortar as imagens circulares também, ainda na técnica da colagem geométrica, eu utilizo ele. Que aí já tem as marcações, você pode passar com lápis atrás da imagem, né? E aí isso te auxilia a recortar. Também tem uma coisa que eu tô querendo comprar, mas eu ainda não tenho, porque é um pouco caro, que é a questão de um estilete junto com compasso. Então, já você consegue fazer o diâmetro que você quer, né? Com a régua, eu quero um círculo de 10 diâmetros. E aí você utiliza já o estilete com compasso para fazer o círculo perfeito. Porque apesar de marcar com compasso ou com esse gabarito que eu mostrei para vocês, eu corto com estilete normal. Então, às vezes, pode ser que dê uma variaçãozinha também. Não fique, de fato, né, extremamente perfeito. Bom, acho que pode... Só vou voltar aqui. Acho que, de materiais, foi essa apresentação, né? Bem simples. E, bom, para a gente continuar então um pouquinho, eu queria propor para vocês que estão assistindo, enfim, agora é a hora de pegar de fato, né, pôr a mão na massa. Então, se vocês tiverem uma revista aí com vocês, ou, enfim, outro tipo de papel também, né, outros tipos de imagens, vou pedir para que vocês peguem. Se tiverem tesoura também, cola, mas a tesoura também às vezes não é necessária. Eu vou propor um exercício, então, ele bem simples. O que que a gente vai fazer? A gente vai recortar algumas imagens que a gente gosta, que a gente teve, enfim, bateu o olho na imagem, falou, nossa, acho que eu gostei bastante dessa imagem. A gente vai juntar mais ou menos umas 4 imagens, 3, 4, 5, e tentar criar uma composição com elas. Só que vamos tentar criar uma composição, digamos assim, minimalista. Então, eu geralmente, né, utilizo, quando não estou fazendo uma colagem com uma imagem só, a colagem geométrica, utilizo de 5 a 8 imagens para fazer uma composição. O que que é, então, a composição? É esse momento que, depois de ter feito o recorte, a gente tenta justapor, né, ou enfim, sobrepor, juntar, para mudar o significado também dessa imagem, enfim, para criar alguma correlação entre elas. Então,
Eu tenho algumas revistas aqui antigas, né, que eu vou fazer no agora. Vamos ver o que, que vai sair, gente. E se vocês tiverem os materiais, estiverem fazendo colagem aí na casa de vocês também, vou pedir para que vocês mandem no Instagram. Mandem no Instagram, @colage, aquilo que foi feito, né, da proposição desse exercício, para que eu possa divulgar também o trabalho de vocês, enfim, criar uma rede, né? Acho que é importante todo mundo que trabalha e gosta dessa arte se comunicar também. Então, podem me mandar no @colagem que eu vou repostar todas as artes da oficina. Bom, então vamos lá. Vamos começar. Pôr a mão na massa. Conta 10. Vamos pôr a mão na massa. Bom, vamos amanhã lá. Eu vou trazer minhas revistas também para tirar. Aí, traz mesmo, Ana. Vamos fazer. É legal, é um exercício. Eu comecei. Bom, então vou começar, gente. Vou folheando as revistas. Deixa eu perguntar, né, uma coisa. Aí, por Deixa. Exemplo, agora que você falou assim, né? Eu vou fazer uma colagem. Aí você tá abrindo a revista primeiro, mas você já tem uma ideia na sua cabeça? Não. Não, eu não tenho a mínima ideia do que vai acontecer. Ah, tá bom. Não, beleza, então. Só para entender se você já tava assim, não, vou ver alguma coisa. Não, eu acho que, assim, cada hora também, né, tem um processo. Porque eu já fiz colagens, por exemplo, que eu faço colagem digital também, né? Então aí eu já pesquiso a imagem que eu quero. Eu acho que essa também é a principal diferença da colagem digital para a colagem analógica. Porque com a revista na mão, você não sabe o que você vai encontrar, né? Então você tem que estar aberto para a imagem também te encontrar, enfim. Você já não vai pesquisar certinho aquilo. Mas já fiz colagens, por exemplo, que eu tinha acordado, né? Fazendo uma alusão aí, tinha acordado, tinha tido um sonho, e eu falei, não, eu vou pegar essas imagens, vou fazer desse jeito. Aí procurei, né, em banco de imagens gratuitos e fiz. Uau. Mas geralmente, quando eu faço colagem, eu gosto desse processo de também não saber. Tava falando, né, pra Jéssica, minha companheira, que é isso. Falei assim, olha, eu vou abrir a revista e eu não sei o que vai sair, vamos ver. É isso, vamos lá então, vamos lá, vamos acompanhar esse processo criativo. E eu acho que é muito legal também falar que, por exemplo, eu comecei a fazer colagem quando... Porque eu sempre gostei de escrever, né? Então, chegou uma época que eu não tava conseguindo escrever, não tava saindo nada, enfim, como forma de expressão. E... eu tinha tido a oportunidade, né, realizava um encontro, mediação de um encontro de um curso de filosofia na penitenciária de Assis, e aí tive a oportunidade de entrar em contato com essa arte lá, né, na finalização do encontro que a gente estava fazendo, como tarefa final, digamos assim, fizemos uma produção artística de colagem. E depois disso, juntando com essa questão de que eu não estava conseguindo escrever, eu fiz a minha primeira colagem, né, que foi digital, mas aí desde então não parei. Então, enfim, aquilo que não estava saindo, né, na escrita começou a sair na imagem, sendo que, enfim, antes disso também eu nunca tinha tido um contato com imagens em si e trabalhado elas. Bom, vamos ver aqui. Eu sempre vou arrancando, né, antes, separando aquelas que me interessam. As imagens que me interessam. Igor? Oi. O que, que você já tirou aí nessa imagem que você pegou? Eu tirei essa imagem aqui, ó. Essa daqui ainda não recortei, mas só separei ela.
Acho que tá dando pra ver. Tá. Que é, enfim, um corpo também, que ele é engraçado porque ele já tá cortado, né? Eu achei isso interessante. Ele já tá cortado na metade, digamos assim, porque não aparece o rosto da pessoa, né? Então, vou cortar aqui. E aí, o recorte, gente, eu acho que é isso. Como também a gente viu no Matisse, né? Ele fazia o desenho que ele queria só com a tesoura. Então, a colagem também tem essa possibilidade de você também desenhar nas imagens, por exemplo, pré-feitas, né? Tem muitos artistas que exploram bastante isso. O recorte numa imagem já pronta, digamos assim. Não só juntá-las ou sobrepô-las. Sim. Igor, só para ir avisando, a gente tem uns 10 minutinhos aí. A gente encaminhando, tá bom? Tá. Que eu sei que a artista começa a fazer arte aí, consistente com a beleza. Agora vai até meia-noite aqui, gente, porque não para. Legal, legal. Continua lá no Instagram. Imagina fazer uma live 12 horas. Colagem. Vamos ver, o que será que você escolheu aí? Meu Deus do céu, nem eu sei, mas vamos ver. Ó, só rapidinho também. Quem sabe faz ao vivo. Soroso. O Igor, eu falei do tempo, mas pode fazer tranquilo aí, viu? Tá. Bom, bem simples. Eu tirei. Deixa eu só pegar o suporte aqui para ficar mais visível. E aí, depois de fazer colagem também, gente, a mesa fica aquela bagunça cheia de recortes. Sim. Arte sem bagunça, acho que é difícil, hein? É verdade. Não tem que ter. Não é verdade. Acho que vou aproximar um pouquinho aqui, só a gente, pra mostrar certinho. Beleza. Vamos. Por exemplo. Um exemplo, assim, bem... Né, eu tirei aqui essas duas imagens. Fiz o recorte, né? Então é, enfim, um pássaro, né, por exemplo, e o corpo de alguém que já, como eu disse, já veio à metade, então já estava, de certa maneira, recortado. E eu acho que esse é o mais simples, por exemplo, né? Você tirar um rosto, colocar um olho, isso se utiliza muito na colagem, né? Você fazer, enfim, outras montagens com partes do corpo. Então, por exemplo, se eu colocar aqui tanto... eu não sei se tá dando pra ver. Tô conseguindo, tá legal. Tá. Tá legal. Por exemplo, então. Ou, como que eu vou dizer isso? Mas a continuação da linha do rosto final da última imagem, de certa forma, a linha continua na imagem posterior. Então, formando aqui um rosto, né? Claro, são olhos de pássaro, enfim, um corpo de humano.
Da mesma forma, aqui também. É onde... Opa! Onde se... Onde se... Onde se inicia o... essa parte branca da imagem, né? Ela casa direitinho, por exemplo, com o recorte da imagem do corpo humano. Então, se a gente fosse colar, né, fazendo uma... uma quimera, digamos assim, né? Um corpo de humano com um rosto de animal, a gente poderia já colar assim. Ou com os olhos, legal, ou com o nariz, mas eu acho que aqui o nariz ele já perde um pouco, porque, como vocês podem ver aqui, tem um preto, né? Tem um preto a mais. Então, se a gente sobe a imagem, a gente já consegue a cor branca ficar exatamente o começo aqui dos dois lados, ficar exatamente no recorte da imagem. Então, enfim, uma quimera sem nariz, no caso. Mas... Enfim, aí a gente... Agora você vai pega, né, claro. Isso. Aí eu sempre uso, por exemplo, um suporte. Um suporte para colocar embaixo, para passar a cola. Então, por exemplo, porque eu sempre passo assim, né, de dentro da imagem para fora. Então, eu tenho que usar esse suporte para que não, a cola não seja muita no papel, de fato, né, que eu vou colar. Porque aí, senão, atrapalha. Eu tinha que ter começado pela outra, na verdade, porque vai primeiro, né, a outra vai sobrepondo. Então, eu faço esse processo de dentro para fora. Tiro a imagem. E colo no papel. Tô concentrada aqui. Tá com... Olha lá. E agora, né, a gente pega outra imagem e aí tenta encaixar certinho da forma que a gente gostaria. Para que aconteça isso que a gente tava conversando das linhas. Bom. Mais para baixo, mais para baixo. Mais para baixo. Aí, mais para cima. Aí. Nossa, que esse legal! Esse é o resultado. Ficou, é claro que, enfim, né? Foi muito, muito simples, mas só para uma demonstração, né, de primeiro exercício. Sim. Muito bom. Bom, eu acho que para... Só levantar a câmera aqui. Para essa primeira parte, gente, eu acho que foi isso. Ela foi, né, enfim, mais teórica, digamos assim, apresentei os materiais, a história. Mas para amanhã, já queria aproveitar para convidar, então, amanhã tem a continuação, e aí amanhã, de fato, a gente vai fazer mais exercícios. Então, separem as tesouras e colas de vocês. Nossa, muito bom, Igor. Vou me inspirar nessa quimera aí. Vou fazer uma lá em casa, mas eu trago um primeiro resultado aí também. Me senti convidada. Ai, fechou, adorei. Quero muito ver, Ana. Legal. Igor, eu acho que por hoje, eu não tenho dúvidas ainda, eu tô com muita vontade de fazer uma colagem agora. Então, que bom, espero que todo mundo... Eu acho, pra comentar um pouco, né, como que é interessante essa questão da gente poder brincar com as imagens, recombinar as imagens, e o quanto que isso traz um repertório diferente para a nossa imaginação, né? Criando essas imagens bricoladas, e assim... É muito interessante porque parece que abre um baú das... Você falou de quimera aí, falou um baú da Pandora, assim, com um monte de possibilidade. Sim, total, total, Ana, porque eu acho que também a gente, enfim,
também vê, ao mesmo tempo, é bombardeado por muita imagem, né, através das redes sociais, por muito texto também. Só que é isso, a gente fica consumindo, né, consumindo a imagem, e quando a gente tem possibilidade, então, de dar uma parada, olhar para ela e ainda assim, por exemplo, repensar essa imagem. Então, falar assim, não, temos aqui isso, mas o que ela pode se transformar? Enfim, não precisa também ter um porquê, né, ou ter um objetivo, mas enfim, só de entrar em contato, eu acho que a gente já passa a ter outras relações mesmo, expande as relações também com a imagem que a gente tem. Ah, isso é muito bom, Igor. É, bom, por hoje é só, gostaria de convidar você a fazer suas considerações finais para a gente encerrar o dia de hoje. Tá certo. É, bom, eu queria primeiro agradecer, então, a todo mundo que assistiu, todo mundo que colou, mandou um comentário. Mandem as suas artes no Instagram, deem uma olhadinha lá, @conlage. E queria agradecer a Ana pela mediação, pela entrevista, e toda a equipe do Vozes da Cultura, que, enfim, que também lutou para que a sociedade civil em si, né, lutou para que esse edital acontecesse. Então, eu acho que é uma conquista de todos. E, enfim, queria agradecer também, nominalmente, né, a minha família, a dona Leonor, seu Gilson, que são meus avós, Mara, minha mãe, meu irmão Eduardo, minha irmã Letícia, meus sobrinhos, Cauã, Catarina. Eu acho que, enfim, tem um amigo meu que fala que façam homenagem aos vivos, né? E isso é muito importante no momento como a gente está vivendo também. Então, como são raras as oportunidades públicas que a gente tem de fazer agradecimentos, e queria agradecer também minha companheira, minha namorada, Jéssica, que também tá dando um salve aqui na transmissão, gente, tá aqui no nos bastidores. E... E, enfim, e todos meus amigos, tanto de Ribeirão, quanto de Assis, Fred, Anderson, Ian, Agostinho, Balo, Bila, o João, o Vitor, enfim, geral, assim, geral. Eu acho que é por todas as pessoas que eu tô aqui também. Então, é isso. Muito bom. Muito bom, Igor. Até amanhã. Escola de Artes. Até amanhã, gente. Escola de Artes vai ficando por aqui hoje. Lembrando que amanhã tem mais uma oficina. E se você gostou dessa oficina, dá um curtir aí, compartilha com a galera que pode curtir também. E bora fazer colagem? Adorei que o Igor falou. Para você que colou aqui na oficina de colagem, fazer uma colagem nossa aqui. Enfim, gente. Até mais, até amanhã. Amanhã tem mais. Tchau, tchau.